素晴らしい。おかわいいこと。姉さんに触らないでください。エレンを返して。もしもーし、エレン、次先のバラ。ヘイ、俺行ったからチャラ貸し借りなし。おはよう、ポコ。あ、はい、お兄ちゃん。からよろしくね、先輩。先輩、いいねですね。春からよろしくね、先Shakira, Shakira. I never really knew that she could dance like this. She make a man wanna speak Spanish. Como se llama? Bonita. Aí, família, ó. Banho no Rodolfo, cara. Tá tentando fugir, mas eles não sabem que hoje é sábado. Hoje é sábado, Rodolfo. Dia de tomar banho, volta. Subarashi. O kawaii koto.に触らないでください。エレンを返して。Olha o barulhinho da cama, Hank, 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 Hank. Olha o barulhinho da cama. Tap, tap, tanto de quanto de gênero de tapa, olha que delícia foder nessa rama. Tanto de quanto de gênero de tapa, olha que delícia.Nosso herói chegou a esse recanto do deserto para descansar em paz e calma. Olha o carro do Danone, hein?I agree. Yeah, that's right. I like my girls BBW. Yeah, type don't wanna suck you dry and then eat some lunch with you. Yeah, so thick that everybody else in the room is so uncomfortable. Ass on Houston, Texas, but the face look just like Claire Huck. Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it.